Olá amigos, terminei agora de fazer a fontezinha. Esse aqui é um lago japonês que nós fizemos em 3 dias. Nós usamos uma manta grossa, amarela, forte para não ter vazamento de água. Revestimos as paredes com uma massa de cimento bem forte, forramos o fundo com brita. Plantei todas as plantas daqui do quintal mesmo em volta, como vocês podem ver. Não tive gasto com planta, que aqui tem muita, mas se for comprar fica caro. E agora é amanhã colocar os peixes e ver o resultado, né? Fazer um lago japonês não fica barato, mas quando você tem a mão de obra, eu e o Baltazar fizemos só nós dois. Aí já barateia um pouco aí, ó. Tá vendo aqui, pra vocês terem noção, a lona aqui, ó. Essa lona fica embutida em um tijolo assentado por cima, por baixo e um por cima. E faz as paredes para que não tenha vazamento de água. Aí tá tudo plantado em volta, agora é só questão de dias para que essas gramas, essas plantas aqui cresçam e dê uma visão muito bonita em volta do nosso lago japonês, que é rústico, que é para parecer mesmo um rio. Se ficar fazendo muito sofisticado, não vai parecer um rio. Então você tem que ser mais rústico. Aí está, ó. Olha o barulho da água. Contemple aí, ó. Imagina as carpas coloridas nadando aí dentro. Usei duas telhas, uma de bico, uma de capa, pedras. É isso aí, ficou tudo com a bombinha, com os peixes, mão de obra, material, vai ficar R$1.500. Esta água que está correndo aí é queda natural, ela pode correr dia e noite, mas não há necessidade. Só quando a gente quer trocar um pouquinho a água, a gente põe correr umas 2-3 horas. É isso aí, agora vamos aguardar o decorrer do tempo para ver como é que vai ficar nosso laguinho japonês. Aconselho a vocês fazerem, porque não há nada melhor do que observar peixes e ouvir barulho de água.
É isso aí, pessoal. Criatividade acima de tudo. Temos que aprender a aproveitar tudo aquilo que temos para construir coisas assim, agradáveis. Pessoal, olha só o que está ali, tomando água aqui, do lado do meu lago japonês. Eles são muito pequenos, eu estou de muito longe, mesmo assim eu estou tentando mostrar a vocês. Olha lá, um casal de periquito do reno. Veja eles aqui, bem no cantinho aqui desse pau do caramanchão. Olha só o resultado aparecendo. Além dos pássaros que comem e bebem aqui diariamente, apareceu essa nova espécie aqui, uma espécie que está quase que em extinção no Brasil. Olha só. Olha lá os dois lá, ó. Um casal de periquito do reno. São os menores da espécie verde, da espécie dos papagaios. Eles não pesam mais do que 5 gramas. Isto é incrível. Jamais pensei que fosse filmar um casal de periquito do reno aqui. Eu vou deixá-los em paz para que eles voltem mais vezes. Olha só como é que a vida aqui está fluindo depois do lago japonês. Olha só lá o sabiá comendo. Olha só quantas espécies tomando banho, se alimentando. Eu vou fazer disso aqui o maior e o melhor santuário de pássaros da Mata Atlântica do Brasil. Vocês verão, ao passar do tempo, o que vai acontecer aqui. Semana que vem, os peixes vão estar ali. E eu vou estar aqui filmando e fotografando estas maravilhas da natureza. É show da natureza. Olha o cardeal. Olha lá o cardeal, cabeça de fogo. Que coisa linda, ele vai descer para comer. Ele está de filhote, olha lá. Ó. Ele vai descer. Olha só o que é a natureza. Olha o cardeal lá comendo. Olha lá. Olha lá. São sabiás. Olha o sabiá na casinha comendo banana. São sabiás, cardeais, canarinhos. E agora aquela coisa linda lá, lá eles lá no cantinho lá, ó. Lá no cantinho lá do meu dedo. Ó. Voaram, voaram. Mas eles vão voltar. Foi pro pé de manga. Isso é o resultado de um trabalho de construir um lugar para receber essas coisas lindas que é a natureza. Olha só, fogo pagou, a carijozinha, a calda de feijão, é sabiás, é de tudo. Isso aqui é uma vida intensa, uma vida selvagem na porta de casa que não para por um segundo. São mais de R$300 por mês entre bananas e mamão e também canjiquinha para alimentar essas maravilhas aí. Isso é show da natureza, show, show, show. Isso é a vida selvagem. Olha o galo do campo. O galo do campo voou, chegou. São muitas espécies maravilhosas.